No TVE Esportes de hoje, vamos falar de duas modalidades que serão novidade nas Olimpíadas deste ano em Tóquio, o softball e o surf. E ainda teremos uma conversa com o técnico tetracampeão brasileiro com a AGAFUC, Associação Gaúcha de Futebol para Cegos. Os destaques da semana e também a agenda aqui no TVE Esportes. O programa está começando. Olá, estamos começando então o TVE Esportes aqui pelo canal 7. E hoje vamos falar de Olimpíadas, vamos começar a falar de Olimpíadas, porque o Comitê Olímpico Internacional introduziu 5 novos esportes na próxima edição em Tóquio, no Japão. Beisebol e softball, surf, skate, karatê e escalada. A gente vai começar a falar de softball com o Adriano Bragança Rocha, que é campeão brasileiro de softball da categoria B com o Gravataí Dragons. Tudo bem? Obrigado pela presença. Olá. Eu que agradeço a oportunidade. O softball, ele é derivado do beisebol, né? Um esporte parecido com o beisebol, usa a mesma... Uma parte das regras são as mesmas. Muda a dimensão do campo, que é menor. A bola de jogo é maior. E até o movimento de arremesso é diferente. No beisebol, o arremesso é por cima. No softball, o arremesso é por baixo. Muda algumas pequenas regras, alguns detalhes, mas a essência do jogo é a mesma do beisebol, né? Então, basicamente, se joga num espaço menor. Então, pode se jogar de maneira mais recreativa também. Então, tu consegue no softball colocar crianças, idosos, mulheres, homens, todo mundo junto jogando. Dá para jogar de maneira mais recreativa. O beisebol é um pouco mais técnico, então exige um pouco mais de técnica, destreza. Softball é um pouco mais light, digamos assim, né? Mas no softball profissional, no caso de Olimpíadas, já é um esporte de alto nível, rendimento, então já é um esporte mais, bem mais pegado, mais disputado, muito mais técnica, muito mais força. O que a gente tem aqui? O luva, o bastão, a bola? Temos a luva, a bola oficial de softball, né, que é uma bola em couro. Essa é a bola oficial disputada em campeonatos Olimpíadas, campeonatos internacionais, nacionais também. E o bastão de softball é um bastão de alumínio, também específico para o esporte, para o softball. Bom, como é que está estruturado o esporte hoje aqui no estado? No Rio Grande do Sul, temos aí em torno de 7 equipes disputando os torneios, né, no softball. O beisebol diminui um pouco, tem em torno de 4 equipes para o beisebol. Mas grande parte dos times vem da colônia japonesa, né? Então tem time de Ivoti, Sapucaia, Gravataí, São Leopoldo, times de Porto Alegre. Então é meio distribuído pela região metropolitana. Eu jogo para o time Locones, nós treinamos em Canoas, né? O Gravataí Dragons, todo ano eles jogam os torneios do Brasil, o Campeonato Brasileiro, e me convidam para jogar com eles, e convidam alguns outros jogadores para compor a equipe. E onde é que vocês treinam? O nosso time, o Locones, treinamos em Canoas, no campo Eduardo Gomes, aos domingos de manhã. E o Gravataí Dragons treina no campo do Enkyo, que são dois campos de beisebol em Gravataí, que são da Associação Japonesa do Rio Grande do Sul, que é o Enkyo. Então, lá são feitos os torneios, os treinamentos deles, os torneios oficiais da entidade. Todo o calendário do nosso softball e beisebol é montado pelo Enkyo. O softball nas Olimpíadas, o que a gente pode falar a respeito desse esporte, dessa modalidade nas Olimpíadas e também o Brasil nessa questão nas Olimpíadas com essa modalidade? É, o Brasil no softball, infelizmente, não classificou. Ficou em quarto lugar nas classificatórias. Eram apenas 2 vagas para as Américas, né? Ficou com México e Canadá, essas 2 vagas. Mas o Brasil também, assim, montou uma equipe muito forte esse ano. Provavelmente nos próximos Jogos Olímpicos, se continuar o beisebol e softball. Então o softball vai forte para o próximo pré-olímpico aí. Infelizmente ficou fora. O beisebol também ficou fora, não conseguiu classificar. Até porque são poucas as vagas que eles são colocadas em disputa. E agora o Brasil no beisebol vai disputar a classificatória para o Mundial de Seleções. Está nos Estados Unidos agora para disputar. Não sei se vai ter
estão pensando até em adiar os jogos, mas vão tentar uma vaga para o Mundial de Seleções de Beisebol, né? Mas o softball, acho que para o próximo jogos pré-olímpico aí vem forte. Adriano Bragança Rocha, obrigado pela tua gentileza com a gente aqui. Valeu, vamos ficar na expectativa e sempre falando um pouco mais sobre esse esporte, que é uma novidade também aqui no Rio Grande do Sul, novidade no Brasil de alguma maneira, né? Sim, eu que agradeço a oportunidade aí de apresentar um pouco do esporte. E quem quiser participar, conhecer, praticar, treinamos aos domingos no Parque Eduardo Gomes em Canoas. Os torneios são no Enkyo, em Gravataí. Qualquer coisa depois eu tenho, passo contato pro pessoal. Quem tiver quiser conhecer o esporte e praticar, está convidado aí. Vamos falar agora de mais um esporte que é estreante nas Olimpíadas em Tóquio 2020, que é o surf. Para falar com a gente, está conosco aqui o Fernando Cunha, que é presidente da Federação Gaúcha de Surf. Obrigado pela presença, tudo bem? Tudo bem, Marcelo, obrigado. Eu que agradeço a oportunidade de estar divulgando nosso esporte aí. Maravilha. Bom, vamos falar um pouquinho a tua trajetória no surf brasileiro, no surf gaúcho, no surf, no esporte. Fala um pouquinho para a gente. Então, a minha trajetória particular começou primeiro desde os 11 anos de idade, surfando, né, aprendendo a surfar. Depois comecei a competir, daí competi a nível gaúcho, tive em algumas competições nacionais e sempre vivi do esporte, né? E agora à frente da Federação Gaúcha de Surf, né? Desde junho do ano passado nós fizemos a retomada da Federação Gaúcha de Surf. Pois é, tu diz a retomada, ela ficou inativa, isso? Existia? Fala um pouquinho dessa história aí. Isso, a federação ela ficou durante 4 anos inativa, né? Nós tivemos um presidente no qual se mudou para Santa Catarina e abandonou, e ela ficou inativa até o ano passado, quando o Evandro, que é meu vice, fez o impeachment do presidente anterior. E nós compomos uma nova chapa e fomos eleitos por unanimidade em junho do ano passado, né? Maravilha. Então agora vocês começaram, então, a partir do ano passado, a reorganizar também o esporte no Rio Grande do Sul e o calendário da modalidade, é isso? Correto, corretíssimo. Nós fizemos essa retomada, o primeiro passo foi trabalhar perante as associações, formatar um ranking gaúcho e disputar algumas etapas do Brasileiro Amador. O ano passado disputamos duas, né? Uma com a equipe completa e outra com um atleta, porque devido à distância, que era na Paraíba. E aqui no Rio Grande do Sul, o calendário do Rio Grande do Sul, o calendário gaúcho de surf? Então, o calendário gaúcho de surf, o ano passado nós tivemos etapas só depois da eleição, né? Que nós conseguimos acompanhar a Associação de Surf de Tramandaí e fazer 3 etapas junto com eles. Até então não tinha tido nenhuma etapa, né? Esse ano já conseguimos fazer 2 etapas do Surf Gaúcho Amador, do Circuito Gaúcho Amador, né? Uma em Torres e outra em Cidreira. E nós temos aí um calendário de mais 10 etapas esse ano. Tem uma etapa, bem dizer, por mês quase, né? Nessa média. Maravilha. Falar sobre o surf nas Olimpíadas, que é uma novidade, né? O que dá para adiantar? Como é que foi feito o ranking? Como é que aconteceu a entrada do surf e a importância também do surf nas Olimpíadas? Bem, a importância é algo que é difícil até de medir, né? Para nós surfistas vai elevar muito, né? A imagem, o nível, os investimentos no surf aqui no Brasil, né? A classificação ela foi feita através da WSL, primeiramente pelos 10 primeiros do ranking mundial, e depois tiveram algumas etapas pré-classificatórias para as Olimpíadas, né? No qual países que não têm surfista na elite do surf mundial puderam obter a classificação. O Brasil ele já conseguiu as duas vagas no feminino e 2 no masculino, já pela classificação da WSL, né? Nós temos aí no masculino o Ítalo Ferreira, que foi campeão mundial esse ano, e o Gabriel Medina, que já é bicampeão mundial, né?
dispensa apresentação os dois. No feminino, nós temos a Silvana Lima e a Tati, que é filha de uma gaúcha que morava no Havaí, né? E agora se naturalizou brasileira e vai disputar pelo Brasil as Olimpíadas, né? Eu te digo que no masculino nós vamos trazer duas medalhas. E no feminino, com grande chance também de trazer medalhas, né? Então, nós estamos muito bem representados. O Brasil se tornou uma potência, né? no esporte, né? No surf, né? Sim, o surf, a nível mundial, né? Ele era dominado por americanos e australianos, né? Na sua maioria. Hoje em dia, o Brasil tem o maior número de atletas na elite do surf mundial, né? O Brasil é, sim, uma potência, tanto no profissional quanto no amador, quanto no WQS, que é a classificação para o WSL, né? Nós estamos dominando, sim. E dá para se dizer assim agora com a retomada da federação, com o trabalho da federação, que a gente pode ter mais atletas gaúchos também nessa modalidade, nessa categoria, até atletas, para, claro, se o surf continuar nos esportes olímpicos, talvez atletas olímpicos, né? Marcelo, o nosso trabalho é para que isso aconteça, para que a gente possa ter novamente um atleta que nem foi o Rodrigo Dornelles de Torres, que disputou durante 4 anos, né, elite do surf mundial. Nosso trabalho é justamente para surgir novos talentos, vamos focar nas categorias de base para poder estar aí descobrindo, né, novos atletas com potencial a nível internacional. Maravilha. Fernando Cunha, presidente da Federação Gaúcha de Surf, obrigado pela tua presença aí. Eu que agradeço a vocês, né, a oportunidade de estar aqui falando do nosso esporte e, mais uma vez, obrigado, Marcelo. Valeu, obrigado, hein. Bom, agora o TVE Esportes faz um breve intervalo e a gente já volta. Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da nossa TVE, e a partir do dia 16, nós teremos 45 minutos de programa. Vai começar 15 para 7 e vai terminar 7h30. Em vez de 6h30, vai começar 6h45. Será uma diferença de 15 minutos que eu tenho certeza absoluta vai aumentar a expectativa de vocês, vai permitir que vocês se preparem melhor para assistir o nosso Consumidor em Pauta. Estamos de volta aqui com o TVE Esportes e agora para conferir a performance dos atletas gaúchos ao longo desta semana. Confere aí. O Dia Internacional da Mulher foi comemorado com eventos esportivos em vários municípios do Rio Grande do Sul. Em Santana do Livramento, na região da Campanha, uma corrida de 5 quilômetros por ruas da cidade atraiu centenas de participantes. Entre as mulheres, a primeira a cruzar a linha de chegada foi a uruguaia Marcela da Silva. Já a classificação geral masculina foi vencida por Amadeu Azevedo. E em Estrela, no Vale do Taquari, mais de 700 atletas prestigiaram a sexta edição do Só Elas. As competidoras fizeram percurso de 6 quilômetros, mas também houve prova de cangu e caminhada. 1.800 atletas representando cerca de 100 cidades gaúchas participaram da final estadual do Circuito Verão Sesc de Esportes 2020. Nas arenas montadas na Praia Grande, em Torres, foram definidos os campeões estaduais da 19ª edição. Enquadra as campeãs das etapas locais, realizadas de dezembro a fevereiro, que mobilizaram cerca de 12 mil pessoas em todo o Rio Grande do Sul. Os 3 primeiros colocados de cada categoria receberam medalhas e troféus. O circuito é considerado um dos maiores campeonatos de esportes de areia do sul do país.
A seleção gaúcha é vice-campeã no Campeonato Brasileiro de Voleibol Sub-19 masculino da primeira divisão. Na final, o time do técnico Giovanni Brizotto caiu diante do Pará por 3-2. Mesmo assim, os gaúchos garantiram vaga na divisão especial em 2021. A competição foi disputada em Saquarema, no Rio de Janeiro. O Recreio Cruzeiro de Caxias do Sul recebeu a segunda edição do Open Nacional de Tênis Infanto-Juvenil. Competição válida como Grupo 1 pelo ranking da Confederação Brasileira da Modalidade. Participaram mais de 110 atletas de 7 estados, nas categorias Tênis Kids e 12 a 18 anos, masculino e feminino. Judocas da Sojipa ajudam o Brasil na conquista do Aberto Pan-Americano de Bariloche, na Argentina. Na categoria até 90 quilos, Marcelo Gomes garantiu uma das 8 medalhas de ouro do país ao superar na final o compatriota Igor Morishig. O sojipano também conquistou 100 pontos no ranking mundial. Já Gabriele Gonzaga ficou com o bronze na categoria até 57 quilos. A delegação brasileira era quase toda formada por jovens atletas da equipe Sub-21. Rodrigo Scaravonati, de Bento Gonçalves, e Thiago Marinato, de Pelotas, foram os campeões nos arcos recurvo e composto da primeira etapa do Campeonato Gaúcho e Brasileiro Indoor Open e Paralímpico de Tiro com Arco, disputado no último final de semana no Ginásio Poliesportivo Municipal de Cachoeirinha. Campeão gaúcho do ano passado, Reinaldo Charão, de Canoas, levou o ouro na competição paralímpica e prata na classificação geral de arco composto, mas lidera o campeonato por somar mais pontos na etapa qualificatória. Com 558 pontos, o arqueiro estabeleceu um novo recorde gaúcho paralímpico indoor. Na modalidade outdoor, em campo aberto, o recorde também é dele, 676 pontos em 2019. A próxima das 5 provas indoor e 6 outdoor da temporada é o Campeonato das Américas, marcado para 16 de maio em Cachoeirinha. Primeiro para atleta gaúcho convocado para a seleção brasileira de tiro com arco, Reinaldo Charão se junta à delegação na próxima segunda-feira em São Paulo. De lá, embarcam para o México, onde disputam as últimas vagas para as Olimpíadas de Tóquio, no pré-paralímpico da modalidade. E a gente segue falando de paradesporto, porque a gente vai conversar com o técnico da equipe canoense, tetracampeã brasileira de futebol 5, a AGAFUC, a Associação Gaúcha de Futebol para Cegos, e é o Rafael Astrada. Obrigado, tudo bem, bem-vindo, seja bem-vindo aí. Obrigado pelo convite aí pra gente poder falar um pouco do futebol de 5, futebol de cegos, né? Pra quem não conhece. E estamos aí pra falar das nossas conquistas aí. Pô, maravilha. Vocês estiveram em São Paulo disputando a Supercopa, é isso? Isso, a Supercopa de Futebol de 5, né? Que são as 3 melhores equipes do ano anterior da Série A e a campeã da Série B. Aí uma equipe não podia, vice-campeã, foi convidada uma equipe da Paraíba pra ir. Né? E conseguimos ser campeões, né? Campeonato de 3 dias, aí 4 jogos em 3 dias. Conseguimos aí na final ganhar da equipe da nossa maior adversária do Brasil, aí ganhar de 2-0. 2-0. Fala um pouquinho do jogo, como é que foi a disputa, foi disputado, sobre essa situação lá em São Paulo? Foi um jogo diferente realmente, né? A gente, antes da competição, 5 dias antes, a gente perdeu o Ricardinho, que é o maior jogador do mundo, machucado, não pôde viajar. Então, Ricardinho que conversou com a gente aqui no TVE Esporte. Isso, tá. Ricardinho é o melhor jogador do mundo, né? Então é uma perda grande pra gente, mas a equipe se preparou bem, né? Então a gente, durante a primeira fase, a gente conseguiu uma vitória e 2 empates. Fomos pra final com a equipe da Bahia, que tinha ganhado 2 jogos e empatado 1, até com a gente, no primeiro jogo foi 1-1. Fomos pra um jogo, assim, foi bem diferente, porque a equipe da Bahia se reforçou, né? A gente vem ganhando aí, nos últimos 3 anos, vem ganhando tudo, eles se reforçaram. Com mais 2 jogadores de seleção, reentregaram um atleta. E assim, o primeiro tempo nosso foi bem complicado, assim, né? Eles tiveram domínio da bola, tiveram a melhor chance de gol, foi deles. Mas
no segundo tempo a equipe aí se acertou. Aí o Nonato, que é um jogador da seleção brasileira também, fez 2 gols aí. E conseguimos o título aí. Foi bem especial esse título aí. Foi o tricampeonato, né? As 3 edições que teve da Supercopa, a gente ganhou as 3. Sobre a Agafuc, a história da Agafuc. A Agafuc, ela foi formada em 2010, né? A gente saiu de uma associação aqui do Rio Grande, de Porto Alegre, e formamos lá em Canoas a Agafuc. Os 3 primeiros anos foi de bastante batalha. Os cinco primeiros anos foi de bastante batalha, assim, através de patrocínio, essas coisas. Em 2014 entrou o presidente, o Pedro Bieber, nosso presidente atual, que mudou um pouco a história do futebol de 5, não só aqui, mas no Brasil, com a administração, né? Hoje a gente tem a Lei de Incentivo ao Esporte Federal, que hoje eu fui 11 anos voluntário, hoje eu tenho um salário. Então, assim, realmente a Agafuc hoje ela é um exemplo para o Brasil de estrutura, de administração, né? E também de dentro da quadra, né? A gente vem ganhando aí desde 2017, né? Estamos invicto desde 2014, mas ganhando todos os títulos desde 2017, não perdemos nenhum. Então, realmente, é um exemplo que eu digo, assim. A gente treina em Canoas, a gente tem esse apoio da Prefeitura de Canoas, que é uma quadra adaptada, né? Que a bola não sai na lateral, mas as marcações. A gente agora, com o recurso do Pro Esporte do Estado, aí a gente conseguiu fazer novas bandas laterais, então nosso ginásio está bem novinho lá. A gente já deixa também um convite, quem quiser conhecer. A gente treina no Centro Esportivo São Luís, em Canoas. Então, assim, realmente, a estrutura que a gente tem hoje é um exemplo para o Brasil, né? Temos hoje mais 2 equipes do Estado aí que disputam os regionais e o Campeonato Brasileiro também. Mas, realmente, a Agafuc, modéstia à parte, está no outro patamar, assim, né? Mas, com certeza, sempre respeitando todo mundo e sempre querendo ganhar. O que dá para esperar agora em 2020 da Agafuc? O que a gente pode esperar mais? É, a gente tem 3 competições. O primeiro objetivo foi alcançado. Temos o Regional Sul-Sudeste, que são só equipes do Sul e do Sudeste. É um campeonato de mais ou menos 12 equipes, que vai ser em maio, de 11 a 17 de maio, em São Paulo. E temos o Brasileiro em novembro, que daí são as 2 melhores equipes do Brasil também, de 8 a 15 de novembro em São Paulo, lá no Centro Paralímpico, lá que é a excelência do esporte, do paradesporto no Brasil, né? Maravilha, boa sorte. Obrigado pela presença com a gente aqui no TV Esportes. Rafael Estrada, obrigado por tudo aí. Obrigado pelo convite para a gente falar um pouco do futebol de 5, do paradesporto. Deixar aí as nossas redes sociais, Agafuc, só procurar Instagram, Facebook, Twitter, Agafuc, tá todas as informações lá. E quem quiser também patrocinar aí as empresas aí, estamos abertos aí para quem quiser apoiar aí. Maravilha, Rafael, obrigado de novo, hein? Valeu. E agora aqui no TV Esportes, a nossa agenda esportiva. Erechim, na região norte do estado, será durante 5 dias a capital brasileira do futsal. A partir de quarta-feira, 18 de março, Atlântico de Erechim, Corinthians e Pato Futsal entram em quadra pelo título da Supercopa. Na rodada de abertura, duelo entre o time gaúcho, atual campeão da Taça Brasil, e o Corinthians, vencedor da Copa do Brasil. Na quinta-feira, os paulistas enfrentam o Pato Futsal, equipe paranaense que conquistou a Liga Nacional. Um dia depois, Atlântico e Pato Futsal fecham a fase classificatória. Sábado tem semifinal e a final é no domingo. O campeão da Supercopa garante vaga direta na Libertadores, que acontece em Montevidéu, Uruguai, entre os dias 19 e 26 de abril. Tênis de praia. Termina no domingo o 5º União Open de Beach Tênis. Mais de 300 atletas em diferentes categorias participam da competição, que conta pontos para o ranking gaúcho. Com jogos na sede Alto Petrópolis do Grêmio Náutico União, o evento também comemora os 114 anos do tradicional clube da capital. Em Passo Fundo, acontece no domingo a 2ª etapa do Campeonato Gaúcho de Ciclismo de Estrada. A pontuação da prova vale para o ranking nacional. Este ano, o estadual da modalidade terá 8 etapas. A de Santa Cruz do Sul, em novembro, fecha o campeonato. Promoção da Federação Gaúcha de Ciclismo. Bom, na vela, Mundial da Classe 470, que começaria neste final de semana em Maiorca, na Espanha, foi adiado em razão do fechamento das fronteiras do país contra a pandemia, né, do coronavírus. As 4 duplas gaúchas masculinas e feminina do Clube dos Jangadeiros
e do Veleiros do Sul foram surpreendidos durante o treinamento e também foram suspensas outras competições. E agora a gente vai conhecer o sonho olímpico de uma dupla de velejadores. Jason e Gustavo. Essa dupla conseguiu nada menos do que uma vaga para a equipe brasileira na vela, classe 470, nos Jogos Olímpicos de Tóquio. É que eles conquistaram o hexacampeonato sul-americano da categoria em Mar del Plata, na Argentina. Mais um resultado que é fruto de muita dedicação e entrosamento. Nós estamos navegando juntos há 7 anos. Começamos a parceria para a campanha olímpica do Rio, né, 2016. A nossa parceria começou final de 2012. E desde lá, sempre trabalhando forte juntos. Conquistamos, né, juntos 6 títulos sul-americanos. Um título de campeões italianos, um título também de campeões argentinos, além de campeões brasileiros. Então, uma parceria que deu certo. A gente tem feito treinamentos em Porto Alegre, com o resto da equipe que veleja por aqui, e fazendo algumas competições fora. Ano passado a gente acabou indo para a China, fomos para a Espanha, participamos aí do campeonato mundial também, que foi no Japão, o evento teste para as Olimpíadas. E esse ano fomos para Mar del Plata, para o Sul-Americano. Ficamos bem felizes com o resultado, treinamos bastante por isso. E a campanha tem sido bem intensa, exaustiva, porque os jogos são longe, em Tóquio, então já fomos uma vez para lá e pretendemos agora, se nos classificarmos, passar um bom tempo lá. Os atletas do Veleiros do Sul até colocaram o Brasil nas Olimpíadas. Mas, como disse o Jason, a vaga ainda não é deles. Tudo vai depender do Campeonato Mundial da Classe 470, que acontece entre os dias 13 e 21 de março, em Maiorca, na Espanha. A dupla precisa chegar entre os 18 primeiros colocados para realizar o sonho olímpico. Nós conquistamos a vaga para o país, mas temos agora esse novo desafio, mas que estamos bem, bem otimistas. A gente conseguiu, nos últimos campeonatos que corremos, ficar entre os 18, então acho que temos chance. Acho que é o sonho de todo atleta de alto rendimento, né? Conquistar uma medalha olímpica. Isso aí é... A gente trabalha para isso, treina para isso, então é tudo que a gente mais quer. TVE Esportes está chegando ao fim. A gente volta na próxima semana, na próxima sexta-feira. Obrigado pela companhia. Tchau, tchau.